Olá, Arias, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam muito bem, sejam todos muito bem-vindos ou bem-vindas ao canal Magic Oracle. Meu nome é Amanda e se você não é inscrito no canal, já se inscreve, já ativa as notificações. E essa leitura é uma leitura válida para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente e Júpiter no signo de Arias. Pega aquilo que ressoar, se não ressoar nada, dê uma olhada nos seus outros signos fortes do teu mapa aqui no canal, certo? Lembrando, se você não sabe quais são os seus outros signos fortes do teu mapa, aqui embaixo na descrição tem um link, tem um site para você tá podendo aí entrar e colocar algumas informações e fazer o teu mapa astral na hora. Certo, Arias? Boa sorte para vocês. Vamos ver aqui com Animal Spirit, suas energias principais. Depois a gente clarifica com os outros decks. Lembrando que é uma leitura atemporal. Pegue aquilo que ressoar, se não ressoar nada, joga pro universo. Certo? Boa sorte, Arias. Vamos ver o que nós temos para vocês com Animal Spirit. Animal Spirit, uma energia para Arias. A ovelha, lembre. Gente, eu sempre confundo se é ovelha ou se é carneiro, tá? Mas eu acho que é ovelha, que às vezes eu esqueço os termos em inglês. Enfim. Mas aqui eu já sinto já, ó. Águia. Águia. Aqui a gente tem energia de ar, gêmeos, libra, aquário, touro, virgem, capricórnio. Ah, mais uma. A fênix. Nossa, que energia bonita, cara. No fundo do deck a gente tem um golfinho. Energia do amor. Energia da alegria. Áries, o ovo negro com golfinho, nossa, que energia bonita. Fiquei toda arrepiada, olha só. Aqui tá me reforçando de que quanto mais vocês falam sobre os próprios sentimentos, vocês trocam informações, trocam energias, conversam com pessoas confiantes, se abram para novas situações na vida de vocês, seja apenas com bate-papo, com uma troca sincera ali, mas vocês aqui estão entrando numa energia de transformação. Ai, mas Amanda, eu tô há muito tempo nessa energia de transformação, já não aguento mais. Ah. Olha, eu vou falar uma coisa. A questão aqui não é simplesmente você entender que você tá num processo de transformação. É você fazer o teu processo de transformação. O universo nunca que vai trazer uma situação pra você não se movimentar. Nunca vai trazer um trabalho pra você não se mexer. Nunca vai trazer um universo, um relacionamento bacana pra você não aprender algumas coisas. Então, eu sinto aqui que muitos já estão finalizando um processo de cura, de transformação. Vocês estão saindo de um ciclo, entrando em outro. Porra, essa carta aqui não tem nem o que falar, sacou? Então, aqui é o momento de, assim, não só ficar atento também às pessoas, à maneira como você está se comunicando, quem quer se comunicar com você, por quê, quais são os interesses dessas outras pessoas e os seus interesses também, porque eu sinto muito forte aqui que muitos arianos podem ainda estar com um padrão de se comunicarem, de fazer novas amizades, seja lá o que for com alguém, enfim, investir na própria vida aí sem saber por quê. Ah, simplesmente eu vou. Aqui tá falando que não. Aqui tá falando que vocês têm que começar essa nova situação falando, se expressando. Falando, meu, é isso, eu sinto isso, eu quero isso. Eu quero isso, você quer isso? Eu tô com o meu trabalho pra oferecer. Tu quer o meu trabalho? Pô, meu trabalho é dessa. Então, assim, vocês precisam ser mais claros e assertivos na comunicação pra vocês atingirem um grande objetivo aqui. Independente do que seja. Mas é um objetivo que precisa ser muito bem planejado, não simplesmente cuspido. Vamos falar real. Não pode ser uma comunicação cuspida. Ah, vou falar e o outro vai entender. Não, não é assim que pode ser. Então, a carta do golfinho aqui me fala de um momento de alegria. Olha só, o ovo negro, que é uma carta que fala de muitas coisas guardadas, situações até um pouco sombrias mesmo, guardadas dentro de vocês, mas à medida que vocês vão driblando
essas situações de uma maneira mais leve, sem se cobrar, sem se isolar e sem ficar também achando que as outras pessoas estão assim meio que você achar que as outras pessoas querem te passar a perna, sabe? Quando vocês mudam essa percepção, vocês entram no processo da Fênix, porque aí vocês entenderam o recado. Eu tô me conectando com o Ariano aqui, especificamente, que precisa parar de desconfiar de todo mundo. É ir levando, vai levando essa situação na brincadeira. Mas assim, com muita responsabilidade, com muito foco. Mas vai levando, não tem nada de nocivo aqui. O nocivo não é o que o outro vai trazer pra você. O outro tem um problema dele, as situações dele. Se ele trouxer pra você e você olhar e você querer entrar nessa situação, aí é responsabilidade tua. Sacou? Mas aqui é como se você precisasse botar se blindar, mas também vai vivendo. Se abra, mas também sabe o seu limite. Porque eu sinto que você não tem nada a perder, pelo contrário. Essa carta da Fênix só fala, que a gente tem energia de escorpião também, só fala de que você só tem muito a ganhar. Quanto mais vocês abrem o coração de vocês, mais vocês têm o que ganhar. Tá? Nossa, que energia bonita. E essa carta aqui também me fala que o golfinho, né? O golfinho, ele é um animal que sente muito prazer. Se eu não me engano, acho que é o único animal que tem orgasmos. Nas suas relações sexuais. Então, é como se vocês tivessem que aproveitar a vida, curtir, sabe? Maravilha, vamos ver aqui com... Eu tô sentindo uma energia muito legal, uma energia de comunicação, uma energia de aproveitar os momentos. Eu sinto muito forte pra quem, por exemplo, tá solteiro, curtir, conversar, trocar ideia, tá? Não quero focar em relacionamento, mas assim, eu preciso falar isso, porque vocês mudam uma visão que vocês tinham. Eu sinto que muitos tinham uma visão ou ainda tem um pouco de vitimismo aqui. E eu não tô menosprezando a caminhada de cada um. De maneira nenhuma. Cada um sabe o que viveu, o que sentiu, tá? Eu não tô falando de forma pejorativa, não. Mas eu sinto que essa energia de sempre se colocar numa posição de lá embaixo, de vítima do contexto, começar a ressignificar isso. Não, eu sou uma águia, eu não sou mais uma ovelha, um carneiro, um animal que só fala, que só berra, fica ali. Não, eu tenho autonomia, eu não sou mais uma presa fácil, eu sou uma águia. Meu, olha aqui ela voando aqui de novo, a Fênix. Putz, é isso, vocês ressurgindo as cinzas. Lindo. E eu sinto aqui que tem uma forte influência de alguém na energia de vocês, pode ser alguém de escorpião. Feito. Independente de quem seja, tá? Tem alguém aqui te trazendo, nem que seja energeticamente, se a pessoa não estiver presente, essa vibração de não vou mais me submeter a uma relação abusiva. Eu não vou mais me submeter a coisas que eu não mereço. E aqui tem muito uma energia de relacionamento abusivo também. Uma energia, por favor, para Áries. Sol, Lua, Vênus, ascendente Júpiter. Ui, olha... A Lua, vamos ver, vamos entender. Eu vejo, o que eu tô sentindo aqui é o seguinte, percepções sobre a própria personalidade, quem vocês são, nas luas mais importantes. A gente teve a Lua de Morango há pouco tempo. Nas próximas luas cheias e Lua Nova... Vocês terão percepções, assim, que vocês nunca tiveram sobre vocês mesmos. E é isso que vai fazer toda a diferença. Mais uma, por favor. Para Áries, mais uma. Sol, Lua, Vênus, ascendente Júpiter. Obrigada. Oito de ouros. Olha aqui a carta do trabalho. A carta da dedicação. A carta que fala de vocês aprendendo com as próprias dores.
Eu vejo muitos aqui trabalhando com oculto, né? Com magia, com espiritualidade, ou pelo menos precisando ter esse contato. A vida te dando mecanismos, força, principalmente à noite. Você estuda, se você trabalha, se você faz um curso. Você só funciona à noite. Porque eu, por exemplo, durante o dia eu fico um caco. Aí chega de noite e já tô querendo fazer um monte de coisa. Eu, pelo menos, funciono à noite. Então aqui é meio que isso assim. A tua energia de potencialidade, ela acontece à noite. Então, se você trabalhar, se você estudar, se você lesse à noite, seria bom. Lógico, para cada um, tá, gente? Não é obrigatório. Mas eu vejo vocês tendo domínio sobre os próprios sentimentos. Quando vocês reconhecem que ficar numa posição no qual vocês se permitiram ou no qual vocês simplesmente foram colocados pela vida durante muito tempo, não é o local que vocês merecem e não é quer dizer, e não quer dizer que vocês tenham que ficar a vida inteira. Vocês têm essa consciência, vira a chavezinha, tudo muda. Mais uma. A força, a energia de leão aqui. A gente tem dois arcanos maiores e a Fênix. Eu não tenho nem o que falar sobre transformações espirituais, sobre a vida tentando te mostrar, sobre a vida já te mostrando que controlar o próprio destino não é com você. Você só tem que dar o primeiro passo que a própria espiritualidade faz o restante. Né? Você se empenhando, se entendendo. Se... Não, se eu fui intuída, sair de uma relação abusiva, que eu sinto que muitos aqui estão sendo intuídos a isso, se já não saíram, ou de sair de um contexto tóxico. Né? E falar, eu não mereço isso, eu prefiro ser águia do que uma ovelha, do que um carneiro. Começa a mudar esse padrão aqui. A vida te dá um empurrão, a vida te faz você trabalhar de uma forma que é justa para você. Aqui tá me falando muito de não ficar se lamentando por situações que já foram. No fundo do deck a gente tem um 9 de ouros. 9 de ouros é uma carta que fala de vocês quase no 10, quase chegando numa estabilidade, seja material, seja familiar, seja interna, uma solidez, algum tipo de estabilidade vocês estão chegando aí. E muitos, volto a dizer, trabalhando com magia, com tarô, com, não sei, com espiritualidade. E essa é a chave para vocês se transformarem aqui. Ah, mas eu não trabalho com nada disso. Não tem problema, não é obrigatório. O importante é você estar fazendo tudo isso com amor. Tudo que você está fazendo com amor, não com obrigação. Não por obrigação. E a cada coisa que você... Cada passo que você dá no teu processo, você compreende o caminho que você tá e de onde você veio e para onde você quer ir. A gente sabe que o futuro é imprevisível. A gente sabe que a gente só pode mudar o agora. Então, quando você tem essa percepção de que o agora é possível mudar, você não precisa ficar num contexto em que você se sente mal, você se sente preso, ou você sempre se coloca numa situação inferior por achar que não é suficientemente boa ou bom para alguém. Cara, quando você percebe isso, volto a dizer, sua vida muda. A vida muda. Olha só, e a gente tem um 10 de paus aqui e o 5 de espadas. Então aqui a gente tá falando de uma situação que você teve que se abdicar, que você teve que se sacrificar, que você teve que. Não de uma situação, mas você foi forçada a deixar um contexto que era super cansativo, de muita sobrecarga, parar de ficar se cobrando, se culpando, de achar que era a responsabilidade aquela situação na tua vida. Para você chegar na sua quase materialização, você tá quase. Áries, você tá quase. Se você já não tá, se sua vida tá excelente, assim, em todos os sentidos, você olha, você acorda e fala: Meu, eu não tenho problema. Tipo, perfeito, velho. É isso. É isso que a espiritualidade quer. A espiritualidade não quer que você tenha uma vida de princesa, de príncipe. Não, tem uma vida justa e que você compreenda cada situação que você já viveu. Quando você bota a mão na consciência e sente isso, perfeito. Aqui a gente tem energia de escorpião, muito forte, energia de leão e gêmeos, libra e aquário.
Vamos lá, vamos ver com o doutor para essas situações. Tô adorando essa leitura. A lua, por favor. Uai! Dois de paus com a lua. Eu vejo vocês já começando através de uma... Desculpa a expressão, gente, mas uma puta reflexão que vocês fazem sobre vocês mesmos aqui. É entrar na ferida, é entrar no mais profundo de vocês, remexer e falar, putz, é agora que eu vou conseguir pegar todas as forças do universo para transformar minha vida. Aqui eu vejo também vocês recomeçando alguns depois de uma revelação, depois de algo que a própria espiritualidade encaminhou de botar no teu caminho para você falar, cara, toma isso aqui, porque você não precisa de uma resposta. Então, essa resposta é isso. E esse isso que vai fazer você recomeçar. Muitos começando uma trajetória dentro da espiritualidade também, volto a dizer. Tá? Trabalhando com o oculto aqui. No fundo do deck, a gente tem um cavaleiro de espadas invertido e um valete de paus. Novamente, uma carta que pede foco e coragem. Aqui, muitos não estão conseguindo focar. Talvez a mente esteja muito confusa. Eu recomendo, gosto sempre de recomendar para a mente confusa, banho de alecrim, pescoço para baixo, tá? É, porque dá uma ajuda a gente a entrar no foco dos nossos objetivos. Eu mesmo faço sempre, porque tem hora que eu tô tipo, muito cansada, né? Gravando aqui, então aí que fico cansada mesmo. Então aqui tá falando pra vocês não perderem o foco do que vocês querem. Pode ser que muitos tenham lidado com uma pessoa fogo de palha também, tá? Uma pessoa até um pouco narcisista. Oi, Otto. Então, muitos aqui podem ter lidado com uma situação, com uma pessoa narcisista e fogo de palha. Que prometeu um novo amor. Ih, gente, aqui tá falando... Ih, pra nós. Sete de espadas, a carta dos namorados invertido. Pode ser que essa pessoa já tinha uma relação à parte. Enfim, vamos focar nisso. Mas eu sinto que... Por isso vocês têm um certo medo aqui de entrar em um contexto... Medo do desconhecido, né? Resumindo. Mas é aquilo, quando vocês reconhecem, não culpam a situação ou o outro e começam a olhar pra vocês, vocês começam a fazer um plantio muito melhor. Né? Vamos ver aqui. É, ali saiu como, ó, aqui no corte saiu como medo de vocês se sentirem passados para trás, se sentirem traídos. Oito de ouros para Áries, por favor. As de ouros. Invertido com oito de ouros. E o seis de copas no fundo do deck. Olha só, aqui é um alerta. Muitos podem estar numa situação, enfim, se é pessoa, se é trabalho... Por dependência emocional, por carência, focando muito no passado, de tipo... Ah, eu vou ficar com essa pessoa aqui porque não vai chegar mais ninguém. Ou eu vou ficar nesse trabalho aqui que tá bom porque ninguém me aceita. Sabe umas coisas assim? Então aqui eu vejo muitos ainda pegados ao passado e impossibilitando novas oportunidades. Tá? Tem uma nova situação para muitos, obviamente. Mas aqui pede para vocês tomar cuidado de não caírem, não voltarem para um contexto que já fez mal a vocês. Iludidos. Querendo se iludir. Independente. Querendo não. Acabando por se iludir. Ok? Vamos lá. A força, por favor. Nossa senhora, a força com três de ouros, nossa Áries, a questão de vocês aqui é o seguinte, e a força invertida, olha aqui, a força, três de ouros e a força invertida, sabe qual é a questão de vocês aqui? É que vocês estão... não estão olhando para dentro.
Muitos estão querendo culpar o externo e também substituir. Não é substituir, é pegar o externo, tá? Pegar o externo, vocês vão lá, compram coisas para preencher o ego de vocês, o peito de vocês, a energia de vocês, para tapar um buraco emocional. Vou lá, fico com alguém, porque aí eu vou esquecer o ex, mas não encaro o problema. Eu vou lá e vou, sei lá, qualquer outra coisa para poder tapar uma, sabe, uma energia de carência e ao mesmo tempo um vazio. E aqui vocês estão tendo uma dificuldade de aceitar o valor de vocês aqui. E a vida tá falando, cara, muda essa percepção que vocês têm um valor absurdo, vocês têm aqui tudo para ganhar, tem um recomeço, falta pouco, vocês estão entrando na energia da Fênix aqui. Vocês já estão na Fênix. Então é como se vocês estivessem muito cansados, sim. Muito cansados de lutar, de nada dar certo. Ou começa a dar certo, depois vocês são passados para trás. Sempre esse looping, mas é que tá falando para vocês não desistirem. Não percam o foco, continuem focados. Continua, falta pouco, porque vocês vão ser muito bem reconhecidos em algum trabalho, com uma pessoa. Mas o mais importante disso tudo é vocês aprenderem a se valorizar antes de entrar em uma nova situação aqui. Não adianta ressurgir das cinzas, aí a vida te traz uma situação novamente, talvez com o mesmo padrão, com a mesma energia, e você entra nessa energia de novo. E essa força invertida aqui são vocês, assim, não tendo controle da própria situação. Deixa eu ver aqui a outra carta. Sete de copas. Aqui eu vejo vocês muito confusos, muito ansiosos. Não consigo nem controlar as próprias emoções aqui. Só que a vida tá pedindo pra vocês manterem o foco não numa coisa, um carro, uma casa, um namorado, namorada. Não, focarem na cura interna de vocês, se resguardarem quando for preciso, cuidarem de vocês aqui, se possível estudar sobre espiritualidade, seria muito legal, para vocês se valorizarem. Eu vejo que vocês precisam se valorizarem, porque vocês se sentiram por muito tempo desvalorizados. Ah, mas eu já tô nesse processo de cura. Maravilha, continue. Eu já tô compreendendo os meus erros. Não tô culpando ninguém. Perfeito. É isso, porque aí a vida vai te dando novas oportunidades. Vamos ver aqui? Opa. Ver para Áries, para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter, com o Tarot dos Anjos. Uma energia, por favor, com o Tarot dos Anjos. Rainha de Água, novamente, só que da outra vez saiu invertida. Eu acho que foi para vocês que saiu invertida, Rainha de Águas, eu acho que foi. Relacionamentos se desenvolvem para um novo nível. Confie em sua intuição, cuide de si, cuide dos outros. Essa Rainha de Água me remete também vocês tendo que cuidar de vocês aqui, não só de outras pessoas. Acho que vocês precisam cuidar mais de vocês. Se vocês tiverem filho, porque essa carta da ovelha também fala muito de filho, né? Se apegar positivamente a essa energia da criança interior aqui. A criança interior precisa ser curada, precisa recomeçar. Uma energia, por favor. Rei de Água! A gente tem um rei e uma rainha. Abra seu coração e a mente a quem está à sua volta. Conselhos confiáveis e sinceros, trabalhos de caridade. Então, aqui está confirmando, sim. Temos um casal, pode ser alguma questão que envolve relacionamento. Vocês se sentem até um pouco desvalorizados ou muito aqui. E eu não estou falando de reconciliação com esse casal aqui, não. Estou falando que é nessa última situação afetiva que vocês precisam repensar sobre a vida toda de vocês. Sobre os padrões que vocês carregam, sobre a criança interior mal resolvida, ferida, um perdão. Vocês precisam ter. Vocês precisam, enfim. Mais um, por favor. A gente tem muita energia de água. Então, assim, peixe e escorpião. Eu acho que essa situação de relacionamento, seja com alguém, pai, mãe, namorado, é com alguém de água. Câncer, peixe e escorpião.
por favor. A força. Putz, saiu a força três vezes. Olha aqui. Grande força interior. Abandone julgamentos severos, perdão e compaixão. Então, essas duas combinações também me reforçam de vocês cobrando muito pelos sentimentos que vocês estão tendo. Ah, eu não posso sentir isso. Eu preciso estar curado para ontem. Ah, eu preciso. Não precisa nada. Você precisa entender o que você viveu, olhar para si e começar a modificar. Começar a entender esses questionamentos. Mas você não precisa ter pressa para resolver nada. Aqui tá me falando que até novembro as coisas já se resolveram na tua energia. Tá? No fundo do deck, a gente tem um 9 de terra. Desfrute os pequenos luxos da vida. Passar algum tempo a sós no sossego. Trabalho independente, bem sucedido. Então, assim, quando a gente tá falando de trabalho, as coisas não estão tão negativas. Na verdade, não tá. Sacou? Eu acho que vocês podem fechar portas aqui de trabalho à medida que vocês não olham muito pra si aqui. É, sabe? Portas de relacionamento, à medida que vocês deixam de olhar pra si. É o que eu tô sentindo aqui. Então é o momento de pegar um caderninho, ó. Pega um caderninho, anota tudo bonitinho, escreve tudo que vocês sentem. Aqui fala muito de botar pra fora, porque essa carta aqui remete muito de botar pra fora, né? Frequências, olha as frequências aqui da tua fala, da tua comunicação. Você precisa escrever, botar pra fora, falar, grava um áudio, depois você se ouve. Terapia. Terapia também é muito legal, que também tá me falando muito disso. Enfim. Certo, Áries? Espero que vocês tenham gostado. Aqui a gente tem muito forte energia de leão, tá? Também. Se vocês têm leão no mapa. Ou podem estar lidando com alguém de leão. Certo, Áries? Em breve tem mais vídeos aqui no canal. Ó. Beijo.